a mais um programa Mabel Lado a Lado. Este programa que é feito com todo amor e carinho para você que está em casa e que gosta do que? Arquitetura, construção, decoração, tendência. Sempre tem um convidado muito especial para tirar todas as nossas dúvidas. E hoje eu começo o programa falando do mundo, o que nós estamos vivendo no mundo. Eu li uma frase essa semana que eu acho que ela vale para a nossa vida. Quando a tristeza bater na porta, você fala: hoje a felicidade chegou primeiro. E ela está aqui no nosso programa também. Eu fico muito feliz de receber os nossos convidados e a gente sente muito também o que está acontecendo no mundo, né? Tudo que vem acontecendo, tanto na Turquia, na Síria, no Líbano, a gente deseja assim o melhor para o nosso planeta como um todo. E os sentimentos a todos que perderam seus familiares. E hoje eu venho com todo o meu amor, com todo o meu carinho, com toda a entrega. A Madel é isso, por isso que ela está aí há mais de 30 anos no mercado. E eu trago hoje um parceiro. Ele é amigo, ele é carinhoso, ele é uma pessoa que estudou, ele é uma pessoa premiada e nada como ele falar de quem é ele, como que é a carreira dele, como será que ele começou? Todo mundo tem essa curiosidade que eu sei, principalmente quem está em casa em dúvida: ai, que carreira que eu devo seguir? Será que eu vou para arquitetura? Será que eu vou para construção? Será que eu vou ser advogado? Presta atenção aqui no nosso programa, que sempre tem alguma dica de carreira. Sempre eu presto atenção como que as pessoas iniciaram as suas carreiras, quem foi que deu apoio. Isso é muito gostoso a gente saber. Então seja muito bem-vindo, Gil. Olá, tudo bom, Gi? Tudo ótimo. Que maravilha. Fico contente também de estar aqui. Muito obrigado pelo convite. Eu que agradeço e queria saber de você. Conta pra gente, nós somos curiosos para saber como você começou sua carreira, o que te levou a essa carreira. Conta tudo para nós. Bom, desde pequeno, meu pai sempre seguiu a carreira de música. Eu, filho de peixe, peixinho é, né? A gente acabou continuando na carreira da música. Eu participei da banda Mirim de São Bernardo do Campo, banda Jazz Sinfônica também de São Bernardo, né, Que no legal! Baeta. E desde então foi somente a música até completar os 18 anos, né? Eu já desenhava um pouco na escola, mas sempre foi brincadeiras, né? Nunca foi nada muito a sério. E quando chegou nessa parte da carreira mesmo, meu pai falou: "E aí, Giovanni, o que é que você vai fazer, né? O Sim. que você vai querer seguir?" E eu acabei optando para o que o meu coração chamou, né? Que foi a arquitetura. Teve outros cursos que a gente acaba entrando, pesquisando tudo, mas o que mais me adaptou por conta de sonho, né? Você, a arquitetura, você trabalha com sonho de pessoas, né? Então isso me chamou muita atenção e me trouxe, por conta dos desenhos que eu já fazia, e eu era muito fissurado a fazer desenhos de imóveis, casas, Que né? legal. Coisa que a maior parte dos adolescentes não segue, né? Sim. E eu acabei optando pela arquitetura e foi paixão à primeira vista. Fiz o primeiro ano com muita dificuldade, né? Não vim de uma família abastarda que pudesse, né, Sim. arcar com tudo isso. Foi muito trabalho desde sempre, desde a época da faculdade até hoje, né? Vou dizer que sem trabalho a gente não é nada, né? Sim. É verdade, eu sou uma pessoa que sou fissurada, eu amo o que eu faço. Eu sempre uso essa frase, né? Amor é o relacionamento. Você tem que amar o que você faz para poder estar aqui, né? Na frente das câmeras, conversando. Eu não era apresentadora, estou aprendendo e vocês me ensinam muito. Cada vez que vem um convidado aqui, eu aprendo. Que bom saber, olha, você é do jazz, da banda, da música, vim para a arquitetura e outra coisa que ele faz bem, gente, moda. Pensa numa pessoa que tem um estilo. Moda, você estudou também? Pior que não, viu? Não estudou? Olha, pode estudar, porque olha que máximo. Uma elegância, sempre muito bem vestido, sempre diferenciado. Nossa,
Parabéns. A arquitetura em si, ela é vinculada com a moda, né? Então, tudo que nós fazemos, as texturas da nossa roupa, você pode ver que isso é transmitido também no design do mobiliário, no Perfeito. dia a dia, né? Então, tudo que acontece na moda vai para a arquitetura e assim vice-versa, né? É muito importante a gente sempre estar antenado nisso, porque as cores hoje, ela é vinculada tanto no que nós vestimos e o que nós vestimos à nossa casa, Que né? incrível, né? Como Então, mudou, né? Como mudou, né? Isso que é interessante, né? E eu vejo assim o interesse das pessoas é normal, né? Pela pandemia, pela casa mesmo, né? O interesse do cuidado. Eu mesmo assim tem coisas que eu mesmo quero fazer na minha casa, porque é o cuidado, né? O voltar para casa que tanto eles pedem, né? É tudo que aconteceu, aonde que a gente tinha que estar acolhido? Em casa, né? Então acho que isso ensina muito para a gente. E entrando agora no nosso tema, que é projeto autoral, mas antes de falar de projeto autoral, eu quero falar de premiação. Gil, conta pra gente, Cezinha vai colocar uma foto que eu fiquei assim encantada. Como que foi esse prêmio? Bom, aí foi no SP Boom Design, né, que é um programa, na verdade não, é um experimento, né, com repercussão nacional, vinculada com o Clube Casa Design também, que é eles que giram, né, todo o SP Boom Design. E nós fomos convidados, vários escritórios, né, foram convidados para poder montar uma peça de autoria própria. Nesse caso, foi junto com uma empresa de cerâmica, né? Foram vários ceramistas que acabaram fazendo e nós tivemos que criar uma peça. Naquela foto, a peça foi traduzida, né, como a xícara Niemeyer por conta da sua identidade visual, né? Então, nós tentamos trazer o Palácio do Planalto, né? Com as linhas retas, né? E essas formas mais curvas que o Niemeyer também traz, juntamente com as peças em mármore, Ai, né? eu quero ver essa xícara, gente, que incrível, né? Você pensar nesse trabalho, nesse projeto, em como que você. A ideia. Como Olha, surgiu essa ideia da xícara eu para vou você? falar que essa xícara em si, ela veio de uma forma totalmente diferente, né? Eu estava na marmoraria tentando fazer a concepção dessa peça e toda hora que a gente mexia em alguma coisa, eu falava, não tá legal, não é isso que eu tô querendo. Até que chegaram com um pedacinho quadrado e um negocinho redondo ali. E quando chegou, eu coloquei em cima, eu olhei e eu parei, daí eu falei, eu acho que é isso. Nossa, É, ficou e incrível. ficou incrível, né? Ela é uma peça em pedra ônix, né? Que é Linda. uma pedra linda e uma pedra também vamos colocar assim, né? Tem um custo elevado também, né? E a xícara em si, ela é feita artesanalmente. Nós mandamos colocar esse filete dourado, que também tem alguns significados, né? Posteriormente, depois eu posso falar um pouco mais dela, porque cada parte dela tem um significado diferente, falando sobre o Incrível. Brasil, né? Ah, é? Que legal, que Exatamente. lindo. E que pensamento, que inteligência, né? Porque você criar algo é muito difícil, não é uma coisa simples, né? Você Não. juntou ali muito estudo falando do Brasil. Então, assim, olha, que orgulho, parabéns. É muito. Merecido, viu? Muito Um obrigado. prêmio muito merecido. Gente, tem muita história aqui, tem muita coisa boa no nosso programa hoje. Tem muitas fotos que o Gil trouxe pra gente. A gente vai tomar uma aguinha, mas assim, ó, vapt-vupt, a gente já volta. Às vezes, não sabemos qual o momento certo para investir em uma reforma. Por isso, preparamos essa lista com quatro sinais de que você precisa reformar. Caso se encaixe em algum deles, mãos à obra. Reparos. Atenção para os problemas de estrutura como infiltração, falha de instalação,
ou pintura descascando. Com os reparos necessários, sua família fica mais segura. Acabamentos. Com o tempo, é natural o desgaste e perca de eficiência de alguns acabamentos como azulejos, pisos frios e esquadrias. Precisar trocá-los é um outro sinal de reforma. Decoração e arquitetura. Enjoar daquele estilo de decoração ou ter uma arquitetura ultrapassada pode ser um outro indício de que está na hora de repaginar a sua casa. Estilo de vida. Mudanças importantes na sua vida também refletem na sua casa. O nascimento de filhos, por exemplo, é um sinal de que a sua casa precisa se adaptar. Gostou das dicas? Deixe seu like, conta pra gente o que achou e compartilhe com alguém. Chegou a hora de construir e você ainda não sabe por onde começar? Que tal dicas sobre o que você não deve fazer? Anote tudo e mãos à obra! Falta de planejamento. Um cronograma adequado evita gastos inesperados, atrasos e insatisfações com o resultado. Não ter um projeto. Com um projeto de construção, sua obra não corre o risco de um resultado inesperado. É possível evitar erros e minimizar possíveis imprevistos no decorrer da obra. Escolha errada dos materiais. Isso pode causar atrasos, problemas funcionais, estéticos e muita dor de cabeça. Escolha fazer sua obra com profissionais especializados na compra de materiais que ofereçam o maior custo-benefício. Tentar construir sozinho. Caso você não seja da área de construção, deixe o seu sonho nas mãos de profissionais qualificados que sabem técnicas que serão importantes para o resultado final. Não se envolver na obra. Apesar dos profissionais cuidarem de tudo, participe da obra acompanhando e expondo a sua opinião. Afinal, é a realização do seu sonho e da sua família. Faça parte de cada momento. Gostou das dicas? Deixe seu like, conta pra gente o que achou e compartilhe com alguém. Falei pra você que ia ser rapidinho o nosso intervalo. E continuamos aqui hoje recebendo nosso maravilhoso profissional, ele que está aqui sendo homenageado, ganhou diversos prêmios, troféus e vai falar com a gente agora sobre projeto autoral. A minha primeira pergunta para ele é, o que é isso? Projeto autoral, nós somos curiosos, eu estou aqui representando você que está em casa, então pergunto tudo. Gil, projeto autoral, o que é? Bom, projeto autoral nada mais é algo que é concebido pelo criador, né? Então, nós temos a autoria, vamos colocar assim, dessa xícara. O formato dela, o formato da alça, né? Até mesmo o logo. Perfeito. Né? Então, cada forma que é criada foi inicialmente feita por alguém, né? Então, esse modelo curvo, esse modelo arredondado, a altura dessa xícara foi concebida, né? Foi pensada, idealizada por uma pessoa. Então, isso é autoria. Obviamente que pode ser uma xícara comum, mas quando foi criada, não era uma xícara comum. Perfeito. Você, né, pensou no todo, né? Exatamente. Como um todo, olha, já falou assim tudo, porque é o projeto autoral. É realmente algo que você construiu. Uma pessoa fez, teve a ideia. Parabéns. Exato. Muito bom. E tem alguns projetos que o Gil vai mostrar pra gente, que dá esse detalhe mais a fundo pra nós. Cezinha vai colocar a foto pra gente ver. Olha aí, o que foi autoral nesse projeto? Olha, nesse projeto eu posso te falar que foi tudo. Que incrível. Bom, nós temos a questão que o cliente é um cliente que gosta de receber muitas pessoas, né? Ele chegou em mim e falou, Giovanni, nós temos um estilo um pouco mais rock and roll, né? Nós gostamos dessa filosofia de vida. Como é que nós conseguimos elaborar isso, né? Como a gente consegue trazer o nosso estilo de vida para a nossa casa de uma forma mais elegante, de uma forma que os nossos colegas também se sintam à vontade dentro desse espaço. E foi a partir daí que nós começamos a trazer alguns elementos, né?
do rock, que são os tons mais escuros, o amadeirado, o preto, né? E, obviamente, né, vem agora de nós arquitetos tentar trabalhar com outras texturas para poder trazer a elegância, como esse granito da própria bancada, né, que nós montamos esse cubo sólido, formando essa ilha. Trouxemos a palhinha como um elemento também, mas pintada em tons, um tom negro, né, que ficou muito estiloso nessa bancada. E também a cervejeira, né? Que para um ambiente que de rock, de barzinho, né, que é o que os clientes gostam, é muito importante. Essa chopeira ali de fundo. Lindo. Então, foram vários elementos ali que foram criados para que eles pudessem curtir mais esse espaço. E eu vejo você falando da pedra, né? O momento que você escolheu, o porquê você escolheu, a lembrança da churrasqueira, da cervejeira. Então, assim, o autoral, ele realmente vai detalhe por detalhe, né? Sim, exatamente. Hoje eu não trouxe uma foto, mas nós estamos montando uma cobertura atualmente. E o cliente, ele gosta da personalização. Então, desde as maçanetas, puxador de gaveta, todos possuem personalização com as iniciais dele. Que Então, incrível, nossa, muito incrível. Assim, nós temos que sempre pensar em como nós vamos elaborar esse projeto para o cliente, né? Qual é a identidade desse cliente, qual é o formato e como a gente vai trazer isso para que represente também que isso é um projeto feito por nós, né? Incrível, incrível. Então sempre tem, a gente olha nessa foto agora que o César vai colocar pra gente, sempre tem um detalhe no projeto que você fala, isso aqui foi Giovanni. Exato, né? Então Perfeito. nós sempre temos algum elemento que possa trazer isso conosco, E né? assim, eu vi nesse detalhe dessa foto, assim, muita clareza, né? Muito leveza nesse projeto, nesta cor. Gostei demais. E essa manta que vocês jogaram, é essa identidade da pessoa? Conta um pouquinho pra gente. Na verdade, as mantas, já é uma identidade do próprio escritório. Olha que incrível, vocês gostam de uma manta, que legal, bom No, saber. sim, porque o nosso escritório ele trabalha para que os clientes se sintam com o aconchego dentro do lar deles, né? Sim. Então, às vezes você está assistindo uma televisão, sente aquele friozinho no pé, aquele friozinho na mão, já pega a mantinha que está ali do lado e já traz para o colo, né? Nós gostamos sempre de trazer conforto para o cliente, porque a nossa casa é isso, não é, pessoal? Sim. É conforto, é identidade, é poder se identificar em cada espaço, em cada cantinho dele. Não importa que é apenas um lavabinho, mas aquele lavabo tem que ser importante para você. Você tem que olhar para ele e se sentir bem, né? E a sua visita também se sentir bem e poder visualizar o seu estilo de vida ali dentro, né? O acolhimento, Exato. né? É verdade isso. Todo mundo que vai lá em casa fala, nossa, Gi, como você é romântica. Então, assim, as pessoas têm um, já olham e dá um traço de personalidade, né? Exato. Então, Que assim, legal. o dever do profissional, né, da arquitetura é trazer as expectativas e identidades do cliente dentro do projeto. Se você reparar o projeto anterior que a gente falou e esse projeto são totalmente diferentes. Sim. Né? Esse projeto é um projeto, se você reparar, é mais feminino, com tons mais claros. O outro tem tons mais escuros, um projeto mais formado de uma identidade mais fechada, né? Coisa que o rock and roll traz, né? Muito bom. Se você vê, nós temos a nossa identidade como profissional, né? Mas a gente sempre joga qual é o perfil do nosso cliente lá dentro. Então, cada projeto é um projeto diferente. Olha que gostoso esse quarto, gente. Quem não quer ficar nesse quarto? Fala pra mim. Esse quarto foi um desafio, na Ah, é? verdade. Conta pra gente por quê. A cliente ela queria um closet, né? Sim. Precisava de um espaço para maquiagem, precisava ter uma área mais íntima para ela, né? Coisa que no, na antiga casa que ela morava de aluguel, né, ela não tinha. Então nós unificamos dois dormitórios aí para que pudesse ampliar, montar esse closet.
de uma forma elegante que traduzisse a rotina dela, né? A rotina de vida. Entendi. E essa cor que você utilizou, ela também traz todo esse aconchego, né? É uma cor que tá na moda, é tendência. Essa cor depende do cliente, porque eu amei essa cor. Olha, eu acredito na seguinte forma: a moda é você que faz, né? E óbvio, temos nós para poder falar, ó, né? Vamos Faz botar assim, faz a. isso, Nossa, exato. essa daí, Então a gente sempre tenta amei. buscar as cores que são mais relevantes para o nosso cliente e dentro disso a gente ornar com todo o ambiente, né? Outra identidade do escritório é os papéis de parede. Olha que Então, se lindo. você reparar, todos os nossos projetos possuem papel de parede, né? Ele traz aconchego, ele traz mais conforto. Não importa se ele é um papel de parede mais escuro, mais claro, ele sempre vai te trazer esse toque mais casa, né? Não tão industrial, mas sim mais aconchegante. E a iluminação? Conta pra gente da iluminação. Em questão de iluminação, eu fiz, né, alguns cursos de design de iluminação para a gente poder trazer isso para os nossos clientes, né? Nesse caso, se você reparar, nós temos um conjunto bem grande de pendentes, né, ao lado da cama. E eles são vendidos em peças soltas, né? Nesse contexto, a gente conseguiu trazer design, né, montando eles em alturas diferentes, o conforto também estético, visual. Quando a cliente apaga todas as luzes, ela consegue deixar apenas o primeiro pendente acesso, Nossa, que né? incrível! Isso, Então, olha, olha o autoral, né? O que ele nos traz, né? A exato. grande diferença. Pode ter na questão dos pendentes, né? Você pode encontrar um único modelo que ele é uma peça solta, mas ele entra no autoral quando você consegue brincar com isso, criando formas, né, e fazendo daquele único uma outra criação, né, como ali na cabeceira da cama. Que incrível. E agora nesse, qual que foi a autoria ali? Porque tem bastante coisa diferente, né? Tem. A iluminação, É, o nós. nicho que você fez de cor diferente dentro do próprio box, né? Conta Aí pra gente disso. nós fizemos em parceria com a Porto Belo Shop. Né? Então, todas as bancadas, a questão do próprio nicho do box é tudo em porcelanato, Muito né? bonito. Então, nós desenhamos a cuba, fomos nós que desenhamos o nicho, a espessura, né, desse contorno ao redor do nicho, o espelho retroiluminado, né, que tem essa iluminação difusa para cima e para baixo, e trouxemos pendentes também, coisa que a maior parte dos clientes, eles não pensam em colocar pendente dentro de um banheiro, né? Lindo demais. E nós tentamos trazer charme. Se você reparar também, nós temos uma janela na parte de cima. Olha. Então nós tentamos trazer esse espelho mais retangular, né, ampliando o espaço para que a cliente pudesse visualizar todos os itens decorativos do ambiente, né? Olha Como que incrível. o próprio toalheiro, né? Ela gosta muito de rose gold. Então, trouxemos o rose gold em todos os detalhes desses espaços. E me fala uma coisa, Gil, agora o box vai até em cima mesmo, é uma tendência isso? Porque ali você fez ele alto, né? Sim. Todo box, é uma tendência? Vários eu estou vendo assim, é uma tendência isso ou não? Já está há Então, algum o box tempo? até o teto, ele tem que se adaptar ao espaço. Nem todo box até o teto pode ser instalado, Ah, né? sim. Então você precisa ter circulação de ar dentro da área de banho. Você não pode colocar um box, né, até o teto quando você só tem Não tem um. janela, por exemplo. Exato, não tem janela, né? Entendi, entendi. Você precisa ter uma circulação de ar natural ali dentro, porque senão o seu teto vai começar a mofar, vai ocasionar várias outras coisas. Entendi. Então, assim, é tendência? É tendência, mas desde que possa ser instalado, né? Por isso de você poder contratar um profissional de arquitetura. Claro. Ele vai saber te informar, olha, aqui vai dar para você poder colocar nessa situação ou não, né? No caso das imagens, eles são box
que são mais altos do que o padrão de 2,20, mas ele não chega até o teto, porque a janela, a circulação natural de ar está para fora, né? Então, aquele vapor de água, ele consegue sair do ambiente de uma forma tranquila. Perfeito. E eu vejo, Gil, que você utiliza muito, né, em parceria com a Madel, a madeira. A madeira, acho que ela traz isso para você também, né, esse conforto térmico. Me fala um pouquinho disso nos seus projetos autorais, como que você utiliza a madeira? Bom, a madeira hoje é colocada em praticamente todos os ambientes nosso. Desde o banheiro, na marcenaria, nas portas, desde o piso, né, dos quartos, que nós gostamos de trabalhar bastante com pisos amadeirados. Olha o modelo aí, que graça, né? Que lindo, né? O rodapé branco. Isso. Aí nós trabalhamos com rodapé em polietileno e o amadeirado todo. Se você reparar, é uma área externa, né? Uma área de churrasqueira. Mas com tratamento correto, você consegue sim trabalhar com ele e trazer todo esse conforto que você está vendo nessa imagem. Neste caso, nós temos esse puff bem grande, né, com o televisor, temos uma área de alimentação, né, que é essa bancada, aí próximo também da churrasqueira e da parte da copa, né, que é onde tem a cuba. Perfeito. Gil, o que que você espera dos próximos anos? Conta pra mim. Olha, o escritório em si, ele já vai ter uma novidade, né? Olha que bom, conta pra gente. Nós estaremos com o nosso novo ponto físico sendo inaugurado agora em julho. Que legal, parabéns. Você vai ser convidada para a nossa inauguração? Estarei lá, com certeza. A Madel sempre está conosco, né? Sempre com a parceria com o nosso escritório, trabalhando em tudo que a gente precisa. Desde a parte das portas, as maçanetas são muito importantes, tudo, né? Em tudo. Sempre quando dá, quando o cliente pede, é Madel que a gente corre. Eu fico muito feliz, primeiro porque assim, você é um convidado especial. Eu falo que todo mundo que vem aqui, né, eu tenho que ter uma ligação, né? Um amor, um carinho diferenciado. E o seu tratamento sempre, assim, muito generoso. Inclusive, gente, nas redes sociais, sigam. Tem muito projeto lindo, tem dicas. É uma coisa que ele gosta de fazer de forma, assim, generosa. E é isso que a gente tem que valorizar, né? Eu gostei muito, muito, muito. O tempo passou muito rápido aqui. É muito rápido, né? Nossa, o tempo voou. Eu ficaria mais tempo com você aqui, porque foi um programa muito lindo. Quero só te agradecer, muito obrigada. Eu que agradeço pelo convite, muito obrigado também. E você que está em casa, olha gente, sempre vai ter um programa diferente, com dicas diferentes, duas vezes na semana agora, então eu espero vocês aqui na TV Mais. Um grande beijo para todos, olha, fiquem com Deus e até o próximo programa.